Get up! Like a sex machine, man. Man, do it, moment, you know. Do it. Can I count it off? Go ahead. One, two, three, four. Get up. Get up. Stay on the scene. Get up. Like a sex machine. Get up. Doceira. Piruleta. Stay on the scene. Vamos jogar com charmosinha lá. BR. Bora lá. Zé Latão. Wait a minute. Shake your palm and use your palm. Stay on the scene. I like a sex machine. You got to have the feeling. Bora, rapaziada. Shoot your bone. Shoot your bone. Simbora, clã. Meu amigo, tio. Bora jogar a pirâmide, cara. Pirâmidezinha, mapinha topzera. É bom pra médico, tio? É top, cara. É pequenininho, né, mano? Tem bastante pixels. Ó, dozeira do pai, rapaz. Bora ruxar. Bora lá, tio. Quer rush? Quantos snipers tem lá? Um, dois, três, quatro. Ih, vou ruxar não, mano. O charmosinho tá lá. Doze. Sou tudo, cara. Cadê o time? Olha o Zerlote. Eu confio em Zerlotão. Tudo aí. Olha o Zerlote. Eu confio, hein? Zerlote é do clã do. Ó, Skate Elite. Skate Line Elite. Olha lá, em cima, acabou. Olha o bichão. Por que eu tô falando que o clã desse cara é bom, mano? O clã do. Eita, mano. O Galone tava lá ou o Turok, cara? Não lembro quem que me chamou pra entrar. Pra entrar lá pra bater um Lero e tal. Esses caras vão dois. Não entendi porque o cara rushou ali, tá ligado? Get on up. Olha o Charmonosh. Eita, que guloso, né? Bomb planted.
Ô, velho, tão com dois tiros, mano. Tui, Tui, God, eu confio, hein? Eu confio. 1, 2, 3, 4, 5, 6Kzinho. Vamos lá, 6K. O Lucua carregou um, diminuiu. Bora lá, vamos ver. Bora, clã! O nosso destaque da partida aí, Tui. Ó, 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 ó. Opa, como é que esse cara não morreu? Dole uma. 1, 2, 3, 4K, hein? 4Kzinho, hein? Vai ter um cara miradaço aí. É Tui, é Tui, Tui é God. É Tui é God. Rodou, tá na rampa. Rapaziada, tá na rampa, ó. Ó, o Charmonote lá em cima, ó. O bichão, sobrou a bomba pro Lucão, o Lucão vai desarmar. We defuse the bomb. Ah, bichão! Deploy the bomb. Meu amigo, meu padrinho, cachorrão Bomb louco. acquired. Caraca, hein, parceiro? Aí sim, ó. Grenade out! Não, mano. Bora, medicão. Vamos pra ativa, irmão. E aí, bebê? Olha o cara lá em cima, ó. Girou na cabecinha, bebê. Vou dar um rush aqui, ó, no meio dos caras, mas não vou nem ver eu chegar lá. Eita, tiozeira. Vamos ver se vai acabar a estamina aqui, ó. Dá pra chegar, hein. Bomb drop. Bomb acquired. Ah, marquei, velho. Marquei, marquei. Deu. Oi, chegou mais dois aqui, velho. Porra. Bora, Tui. Vamos lá. 3, 4, 5K, hein? 5Kzinho. Ó, o medicão. Ai. Moiou. Ruxou nas costas, hein? Ai! Ai! Vai ressar. O medicão tá ali no cantinho. Opa, ressou. Ixi, nas costas. Ô, bichão. Eu confio, eu confio. Eu confio, parça. Ixi, 8 balinhas, recarregou, hein? O medicão vai rushar aí, ó. Olha lá. Ai, God, God. Agora dois, rapaziada. Ai, mano. Fire in the hole! Você vai reviver, irmão, em um segundo. Aê, bebezinho. Olha esse Chunox. Enemy team eliminated. Você é louco, tio. E aoi, tiozeira. Tiozeira. Joga muito. Last loadout. Cara nice, né, mano? Sniper. Um sniper lindo. Enemy team eliminated.
Mission accomplished. Meu amigo, tiozera! Bora, clã! Vamos dar um rush ali agora na rampa. Na rampa não, vamos rushar aqui, ó, dentro da pirâmide. Defusa, velho. O bagulho tá ficando louco. Deploy the bomb at the enemy plant site. Ai, bora dois. Bora lá, Samurai Phelps. Ô, velho. Isso, velho, rapaz. Ah, mano, na moral. We lost the round. The bomb was defused. Me trollou. Deploy the bomb. Me trollou, né, mano? Bomb acquired. Moleque só treta, velho. Tá ligado?
Bomb planted. De cão, velho. Ai, gotinho. Opa! Claro, samurai. Que nós... Tá só no Giropa hoje. Giropa! Girono! Girupa! Girono! I'm gonna sex machine! Girono! Girupa! Sobrou um. Bora, clã! Sabe que medicão é... Medicão é zica, né, mano? 1, 2, 3, 4! Olha lá, ó! Fala, Billys! Estil Nox, Edui, Zermotti, Samurai Phelps, é meu padrinho, é o Patinho, Binis, Estil Nox, é isso aí rapaziada, Cruzeira, Guirupa, Viruleta, se inscreva no canal, tamo junto, e é nóis rapaziada. Ó. Ó. Vai quebrar a cadeira aí, Zé. Valeu!